E agora há pouco, duas pessoas morreram na colisão entre motos na região central da cidade de Poconé. Meu Deus do céu, que velocidade é essa? As ruas na região central de Poconé, cachorro tem que pedir desculpa para abanar o rabo e deve bater um do lado do outro. Talvez tenha sido por isso. Mais uma vez, o Dijo tem informações aqui ao vivo. Que coisa, de... Pesado, né, Edivaldo? Pesado, pesado, pesado para o início de semana, onde duas famílias estão sofrendo neste momento, após a colisão de uma fã 160 cilindradas e também uma Honda Bis. Em uma moto estaria a vítima que morreu no local, Simone Maria dos Santos Silva. Ela que é filha de Poconé, estaria numa atividade, numa festividade na região, e ao sair por volta um pouco mais de meia-noite, acabou aí numa avenida dentro da área central do município de Poconé, colidindo com outra moto. Essa que estariam ocupantes, aonde duas pessoas foram socorridas e levadas até a unidade hospitalar daquela cidade. Poconec, que fica aproximadamente a 100 quilômetros de Cuiabá, teve todo o atendimento por parte da polícia militar e também a unidade hospitalar que deu esse socorro, ou melhor, que acabou dando esse atendimento, já que o socorro partiu de terceiros, onde um gol acabou levando as duas vítimas. Só que, no hospital, não resistindo aos ferimentos, um rapaz também morreu. Matheus Henrique de Souza Lima. Então temos dois óbitos de motos diferentes. Um estaria em uma CG 160 cilindradas e o outro estaria aí em uma Honda Bis. Só para poder é, confirmar o óbito, o nome da vítima que morreu no local, Simone Maria dos Santos, Silva, moradora de Poconé. E morreu no hospital. O rapaz que não resistiu aos ferimentos é o Matheus Henrique de Souza Lima, também morador de Poconé. Edivaldo?